Eu venho para Alemanha e não tem inverno. Aqui, quanto aqui que tem? O que tem? Furacão. Ai, que bosta. Furacão. Esperando pegar o invernão, tranquilo, só com neve. Mas aí não tem frio, não tem neve. E de repente passa uma porra de um furacão que eu achei que ele nem vinha aqui na nossa cidade, de tão chato que é aqui, tão parado. Mas parece que ele ainda resolveu. Logo nesse dia, passar de pé.